Fala aí, galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E galera, é o seguinte, nesse vídeo aqui eu trago para vocês algo que particularmente eu acho muito interessante, que é descobrirmos quem são as pessoas que, digamos, emprestaram os seus rostos para fazer os personagens de Resident Evil 7. Nós sabemos que na indústria dos games, vários jogos utilizam modelagens de pessoas reais e aplicam essas modelagens nos seus personagens. Em Resident Evil 7, isso aconteceu com todos os personagens. Para quem não sabe, as modelagens feitas em 3D no Resident Evil 7 foram feitas a partir de uma técnica chamada fotogrametria, no qual um objeto ou uma pessoa era fotografado em 360 graus com câmeras de altíssima qualidade e altíssima resolução, e a partir daí eles criavam a modelagem 3D. Então aqui, galera, eu vou mostrar para vocês todas as pessoas que serviram como modelo para os personagens de Resident Evil 7. Rapaziada, não esquece de deixar aí pra gente o seu comentário, o seu like, se inscrever no canal e vamos lá, rapaziada. Roda aí. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody that everybody's dead. I was raised in a deep, dark hole. A prisoner with no parole. They locked me up and took my soul. Tell Aunt Rhody that